Olá, meus amigos e amigas, estou aqui para fazer a previsão semanal, a semana que vai do dia 21 ao dia 27 de janeiro de 2018, a previsão para todos os signos e também em seguida desse vídeo irá o vídeo da carta da semana e dos aniversariantes das semanas. Então, assistam também que é bem importante para vocês, ok? Então, vamos começar. Começando por Áries, como será a semana dos arianos do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Então, vamos lá, arianos. Vem aí companheirismo para vocês, movimento, vocês em movimento, principalmente as mulheres. Então, para vocês, arianos, vai ser uma semana de movimento, uma semana de movimentar-se, de correr atrás dos sonhos, correr atrás dos objetivos, principalmente amorosos, né? Então, principalmente correr atrás do amor, correr atrás do relacionamento, correr atrás da pessoa amada, não no sentido de ficar ligando para a pessoa, não no sentido de ficar até, vamos dizer assim, pressionando a pessoa para ficar com vocês, mas no sentido de vocês saírem mais, tentarem paquerar mais, se vocês estão solteiros ou solteiras, vocês se movimentando, vocês sabendo que a pessoa frequenta aquele lugar, vocês indo também naquele lugar. Não precisa se atirar na pessoa, né? Não precisa, vamos dizer assim, até perturbar a pessoa, mas vá nos mesmos lugares, procure aqueles encontros mais casuais, né? Então vocês vão estar mais com essa energia de movimento, tentando conseguir esse amor aí, que vocês provavelmente já estejam de olho para quem está solteiro ou solteira. Para quem já está em um relacionamento, também vai ser uma semana muito boa para ficar a dois, uma semana de vocês se movimentando, talvez aí para conseguir um noivado, um casamento, ou a mudar de casa, algo também relacionado ao amor. Então, alguma questão amorosa aí de vocês, vocês se movimentando para melhorar. Então, vocês buscando uma casa nova, vocês querendo aumentar a família, vocês tendo um planejamento, então vocês correndo atrás dos sonhos do casal. E os sonhos de vocês, é lógico, principalmente as mulheres com essa energia. Os homens também, mas as mulheres com essa energia bem mais forte. Então aproveitem, ok, arianos? E agora vamos para Touro. Como será a semana dos taurinos, o dia 21 ou dia 27 de janeiro? Vem o amor aí para vocês, taurinos. As honrarias. Principalmente para os homens, para os taurinos, essa energia é bem mais forte. Então, virá uma semana de amor, uma semana de vocês sendo honrados, vocês sendo lembrados pela espiritualidade, por Deus, pelo que vocês acreditam. Então, vocês aí com essa semana de amor, com essa semana mais romântica, com essa semana aí, vamos dizer assim, de recompensas amorosas para vocês. Principalmente para os homens, principalmente para os taurinos. As taurinas com essa energia também, mas os taurinos com essa energia bem mais forte, com essa recompensa de amor muito mais forte. Então, se você está buscando uma pessoa, essa pessoa pode vir na sua vida, você pode ser honrado, ser lembrado pela espiritualidade, essa pessoa vindo na sua vida. Se você já tem um relacionamento, uma semana bem romântica, uma semana para ficar a dois, uma semana para curtir, né? Uma semana muito boa de amor para vocês, vocês sendo honrados, sendo lembrados pela espiritualidade no setor amoroso e principalmente os homens, principalmente os taurinos nesta semana, ok? Então aproveitem. E agora vamos para Gêmeos. Como será a semana dos geminianos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vamos lá, geminianos. Vem estabilidade para vocês. Vem mudança para vocês. E vem aí compromisso. Então, uma semana de mudanças, uma semana de compromisso, uma semana de novas alianças. Então, se você está solteiro ou solteira, vem novas alianças na vida de vocês, vem novas parcerias. Provavelmente parcerias aí. Pode ser de trabalho, tá? Parcerias mais no setor trabalhístico do que no setor amoroso. Vem mudanças, pode vir mudanças de emprego, vocês conseguindo um novo cargo, vocês conseguindo um novo emprego, tá? Vem estabilidade, seguranças e coisas sólidas. Também pode ser na área de amor, mas provavelmente seja mais nessa área de emprego, nessa área de dinheiro, vocês vão estar com estabilidade, vindo as mudanças, vindo essas parcerias para vocês. Então aproveitem, fiquem ligados e aproveitem as parcerias que surgiram essa semana na vida de vocês, ok? Então era isso que eu tinha para vocês, geminianos, e vamos ao próximo signo. Então, continuando, já voltei todas as cartas aqui ao jogo e vamos para Câncer. Como será a semana dos cancerianos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vamos lá, cancerianos. Vem vocês sendo honrados, vocês sendo lembrados, vocês em movimento, vocês buscando, vamos ver.
Vocês buscando a fartura, vocês buscando a prosperidade na vida de vocês. Então, uma semana boa para correr atrás dos sonhos, para correr atrás dos objetivos, ou uma semana boa para correr atrás do que vocês desejam para o futuro, tá? Então, uma semana onde vocês correm atrás da fartura, da prosperidade, da abundância. Uma semana onde vocês também são honrados, são lembrados pela espiritualidade. A espiritualidade vem ajudando vocês a conseguir dinheiro, a conseguir realizar os sonhos de vocês, os objetivos de vida de vocês, tá? Então, é um fim de semana. Uma semana muito boa para isso, uma semana boa para vocês correrem atrás, vocês trabalharem bastante, vocês colherem bastante dinheiro, colher os frutos do trabalho, vocês se movimentando, vocês batalhando, correndo atrás do que vocês realmente querem, cancerianos. Então, uma ótima semana para vocês. O sol vem brilhando, vem trazendo essa luz, vem trazendo essa clareza na vida de vocês, e vocês sendo honrados, sendo lembrados pela espiritualidade, o lado espiritual ajudando vocês também a conseguir tudo que vocês desejam. Então, uma semana para correr atrás e ter bons resultados. Então, aproveitem, ok, cancerianos? E agora vamos para Leão. Como será a semana dos leoninos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vem justiça para vocês, leoninos. Vem algumas dificuldades, algumas cobranças no amor. Então vocês vão estar passando uma semana de justiça, mas uma semana também de cobranças, tá? Então, ao mesmo tempo que vocês vão ter uma justiça no amor de vocês, vocês vão ter algum tipo de dificuldade e algum tipo de cobrança, vocês sendo cobrados, tá? Então, vocês leoninos podem estar sendo cobrados para casar logo, vocês leoninos podem estar sendo cobrados para arrumar um namorado, uma namorada logo, vocês sendo cobrados também dessa pessoa, essa pessoa cobrando algo de vocês, cobrando casamento, cobrando uma casa, cobrando uma aliança, cobrando alguma coisa de vocês, dessas pessoas que já estão com vocês cobrando, tá? Também pode ser algum tipo de familiar cobrando que você tenha uma pessoa na sua vida, que você arrume um novo relacionamento. Então, virá uma semana um pouco mais assim, onde vocês vão ser um pouco mais cobrados. Mas também vem justiça para vocês, vem algumas dificuldades aí no amor, são obstáculos passageiros, tá? O tipo de dificuldade. Então, provavelmente vocês. Essas dificuldades são por essa cobrança. Então, vocês sendo cobrados, vocês se veem numa situação de dificuldade, tá? Então, procure vencer, procure ver tudo com calma, tudo tem seu tempo. Procure explicar isso para as pessoas que, se você estiver solteiro, é por opção, ou porque não apareceu a pessoa certa na sua vida ainda. Se você ainda não conseguiu casar com a pessoa amada, pode ser por falta de dinheiro. Tente explicar essa situação quando essas pessoas te cobrarem para que você não tenha essas dificuldades. Ok, leoninos? E tente vencer da melhor maneira possível. Esteja preparado para essas cobranças no setor amoroso, ok? Era isso que eu tinha para vocês. E vamos para Virgem. Como será a semana dos virginianos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Cuidado com a falsidade, virginianos. Cuidado com as armadilhas. Principalmente coisas do passado, tá? Então, vocês, virginianos, essa semana pede um pouco mais de atenção para vocês. Cuidado com armadilhas, cuidado com falsidade, cuidado com coisas do passado, tá? Chega ao fim algum ciclo na sua vida, algum ciclo que teve falsidade, que teve intrigas, que teve essas armadilhas aí do destino, armadilhas da vida, armadilhas de pessoas próximas a vocês, tá? Então, essas armadilhas aí. Chegando ao fim também essa situação. Então, alguma situação que foi gerada, que foi criada por alguma falsidade, alguma fofoca, alguma intriga, alguma situação que vocês se meteram por causa de pessoas falsas, por causa dessas armadilhas aí de dinheiro, armadilhas de poder, armadilhas no amor, vocês chegando ao fim, né? Essa situação chegando ao fim, esse ciclo se fechando na vida de vocês, tá? E também cuidado com coisas do passado, ficar relembrando, né? Coisas do passado, armadilhas do passado, aquele amor que não deu certo, aquela pessoa que veio e traiu vocês, aquela pessoa que foi falsa, aquela pessoa que fez intriga, aquela pessoa que falou para você fazer uma coisa, você perdeu o dinheiro. Então, cuidado com essas lembranças do passado. Não fique remoendo essas coisas do passado essa semana, tá? Procure esquecer, procure deixar essa falsidade, essas armadilhas que aconteceram no passado de vocês, no passado. Não fique trazendo isso de volta na sua vida. E se você estava passando por alguma situação que teve algum tipo de armadilha, que teve algum tipo de fofoca, de intriga, de falsidade, também chega ao fim e vocês vão estar libertos dessa energia, ok? Então, uma semana boa, mas uma semana que pede cuidados aí para vocês, ok, virginianos? Então, era isso que eu tinha para vocês e vamos ao próximo signo.
Então, já voltei todas as cartas aqui ao jogo. Vamos continuar. Vamos ter a semana dos librianos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro. Vamos lá, librianos. As mulheres, vamos ver. A estabilidade, a casa, a segurança. E os homens? Então, a energia do equilíbrio, vamos dizer assim, vai estar favorável para homens e para as mulheres de Libra. Então, vocês, librianos, vão estar com estabilidade, com segurança, com questões resolvidas no lar de vocês. Pode ter libriano, libriana aí, casando, indo morar junto com a pessoa amada, tendo um lar, tendo uma família, tá? Então, tá muito favorável para as uniões, uniões de casais, uniões das pessoas, tá? O equilíbrio, é uma semana de equilíbrio para vocês, uma semana muito equilibrada nos sentimentos, equilibrada no financeiro, equilibrada no emocional, tá? Uma semana de muito equilíbrio, de muita segurança para vocês. Uma semana onde vocês vão estar mais seguros de si, mais seguros para investimentos, mais seguros para comprar algo, vocês vão estar com uma segurança maior, tá? Então vocês sentindo mais assim esse porto seguro, mais essa energia do lar favorável para vocês, muitos de vocês querendo casar, querendo ir morar junto, querendo ter uma família, e isso sendo concretizado na vida de vocês essa semana. Então uma semana muito boa, uma semana de muito equilíbrio para vocês e de muita paz também, ok, librianos? Então aproveitem. E agora vamos para Escorpião. Como será a semana dos Escorpianos do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vamos lá, escorpianos. Novos caminhos para vocês. Novos frutos para vocês. Coisas boas na semana de vocês e a colheita. Então, uma semana muito boa. Uma semana onde se abrem novos caminhos, novas possibilidades, novas portas se abrem para vocês. Tá? Uma semana também de colher frutos, de colher essas coisas boas, de ter novos frutos, né? Então, o trabalho de vocês dando novos frutos, vocês conseguindo prosperar na área financeira, vocês conseguindo prosperar no trabalho de vocês, vocês conseguindo prosperar nos relacionamentos de vocês. Uma semana de frutos surgindo, novos caminhos. Então, vem um caminho aí bonito, um caminho que te leva aos bons frutos, a novos frutos, a colher o que vocês andaram plantando. Então, se vocês plantaram coisas boas, vocês vão colher coisas boas no caminho de vocês. Então, um novo caminho se abre, uma nova possibilidade, uma possibilidade que traz novos frutos, que traz novos resultados para a vida de vocês e que traz essa colheita, traz vocês colhendo o que vocês andaram plantando nos últimos tempos. Então, vocês começam a colher esses frutos, colher essas coisas boas que vocês andaram plantando nesses novos caminhos que se abrem para vocês. Então, aproveitem e vão com tudo nesses novos caminhos, procurem o melhor caminho para cada um aí, ok? Então, é isso que eu tinha para vocês, escorpianos. E vamos para Sagitário. Como será a semana dos sagitarianos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vamos lá, sagitarianos. Vem a paz, a tranquilidade para vocês. Uma semana de paz, uma semana de companheirismo, uma semana de tranquilo, uma semana de estabilidade. Tem uma semana boa para vocês, sagitarianos. Uma semana de equilíbrio, uma semana aí de ficar a dois. Se você já tem aí um parceiro, uma parceira, uma semana boa para você ficar juntinho, para você ter essa estabilidade, essa segurança, essa paz e essa tranquilidade. Se você não tem uma pessoa, né? Se você está solteiro ou solteira, pode surgir uma pessoa aí na sua vida, uma pessoa que venha trazer calma, que venha trazer essa segurança, venha trazer coisas boas na sua vida, mas que seja um amor calmo, um amor tranquilo. Um amor mais assim passional, mais devagar, tá? Então vem esse amor bonito, vem esse amor com calma, com tranquilidade, com leveza na vida de vocês. Então, para quem está solteiro ou solteira, pode vir um amor leve, um amor fluido, um amor bonito, um amor que vai trazer calma, que vai trazer tranquilidade e vai trazer segurança para vocês. Então aproveitem, sagitarianos, que será uma ótima semana aí para vocês. E se você já tá num relacionamento, também é uma boa semana para ficar a dois, ok? Então era isso que eu tinha para vocês. Vamos ao próximo signo. Então, continuando, voltei todas as cartas aqui ao jogo e vamos para Capricórnio. Como será a semana dos capricornianos do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vem aí alegrias para vocês, capricornianos. Vem o fim de um ciclo, encerrando aí algum ciclo, principalmente para os homens. Então, a mensagem é principalmente para os capricornianos, as capricornianas com essa energia também. Mas de uma forma mais sutil, e os homens com essa energia mais forte, tá? Então chega ao fim alguma situação na vida de vocês, algo que precisava chegar ao fim, chega ao fim, tá? Então vocês
fecha um ciclo, tá? Acaba algo na vida de vocês, mas não é algo que vai deixar vocês tristes, que vai chatear vocês. É algo que precisa ser encerrado, que precisa ser fechado de vez, né? Então esse ciclo se fecha de vez. Pode ser num emprego, pode ser de um trabalho, pode ser de amor, pode ser algum ciclo na vida de vocês se encerrando. Ou vocês mudando de casa, vocês mudando de carro, vocês mudando o visual de vocês. Algo chega ao fim, algo precisa ser mudado aí. E essa semana vem essa mudança, vem esse fechamento de ciclo, mas de uma forma natural, de uma forma que não vai fazer vocês sofrerem, tá? Então, é algo que já não faz mais parte da sua vida, algo que já não tem mais sentido você ficar com isso, guardando isso, seja um sentimento, seja uma pessoa, seja algum objeto, isso já não faz mais parte da sua vida. Então, essa semana você, vamos dizer assim, desapega e deixa isso ir, ok? É uma semana de alegria, uma semana de diversão, uma semana boa, uma semana favorável para vocês fazerem essas limpezas. Também será uma semana favorável para fazer limpezas de armários, gavetas, roupas, se desapegar de objetos que também não fazem mais sentido na sua vida. Destranque o fluxo, deixe que vá para que venham coisas novas na vida de vocês e depois vai se abrir para o novo na vida de vocês. O que for embora, que já não faz mais parte, vem coisas novas e coisas boas aí para vocês. Ok, Capricornianos? Então aproveitem essa boa energia, ok? E agora vamos para Aquário. Como será a semana dos aquarianos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vamos lá, aquarianos. Vocês sendo honrados, vocês sendo lembrados, vocês com sorte essa semana e vindo notícias para vocês. Então, uma semana de muito boa sorte, uma semana de boas notícias, uma semana de vocês sendo honrados, vocês sendo lembrados, vocês tendo as honrarias da vida, tá? Então, Deus, espiritualidade honrando, lembrando de vocês, trazendo essa sorte para a vida de vocês, trazendo essa prosperidade, trazendo essa fartura, trazendo essas coisas boas, trazendo essas notícias boas na vida de vocês. Então, vocês terão boas notícias essa semana, notícias aí que vocês vão ficar assim: nossa, isso foi praticamente um milagre na minha vida. Eu não estava esperando por isso, isso aconteceu. Então, uma semana de bons acontecimentos, boas notícias e muito boa sorte vindo para vocês, aquarianos. Então, aproveitem essa boa sorte, aproveitem essas honrarias, aproveitem essas notícias boas que virão na vida de vocês, ok? Então, uma ótima semana para vocês, aquarianos. E vamos para peixes. Como será a semana dos piscianos, do dia 21 ao dia 27 de janeiro? Vamos lá, piscianos. Estudos. Vamos estudar, vamos ter mudanças na vida e cuidado com os roubos. Então, uma semana boa para você estudar, para você planejar algo para o futuro, tá? Você pode estudar aí uma matéria, você pode estudar para faculdade, você pode estudar um curso, você pode buscar um conhecimento na sua área. Então, se você, por exemplo, você faz bolos, procure conhecimento sobre bolos, novos recheios, novas coberturas, novas massas. Se você trabalha numa área de escola, faça um novo curso para ver quais as novas técnicas de ensino, o que que você pode melhorar. Então, estude algo já na sua profissão, tá? Busque um novo conhecimento, busque um novo estudo na vida de vocês, tá? Busque um novo, estude algo novo para vocês. Pode ser uma situação, pode ser vocês estudando em casa mesmo, vocês buscando conhecimento na internet, vocês buscando conhecimento, mas estudem, tá? Uma semana que pede estudos para vir mudanças na vida de vocês. Então, se você está com o seu trabalho parado, se você não está ganhando dinheiro, se você não consegue um novo emprego, busque esse conhecimento, busque esse pouquinho de conhecimento ainda que falta aí no trabalho de vocês para conseguir essas mudanças, tá? E essas mudanças vindo cuidado também com os ratos. Os ratos, você vai falar que vai fazer um novo curso, os ratos falam assim para você: mas para quê? Você não precisa, você já faz tudo tão bem. Você fala: vou estudar uma nova faculdade, mas para quê? Você vai gastar dinheiro à toa? Estamos em crise. Então, cuidado com essas pessoas que roubando a energia de vocês, roubando os sonhos, roubando os projetos de vida de vocês. Também tomem cuidado com roubos físicos, celulares, bolsas, carteiras, objetos pequenos, tá? Cuidado com esse lado material também. Mas cuidado com vocês contarem sobre esse estudo para alguém e alguém colocar essa negatividade, falar que não vai dar certo, falar que você não precisa, falar que você não deve. Então, tome um certo cuidado essa semana com esses ratos, ok? Bom, era isso que eu tinha para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Clique no sininho para receber todas as notificações e vídeos novos do canal. Fiquem todos na presença de Deus e um beijo de luz.